Thank you.
Está a cortar a meta desta terceira semifinal, Ricardo do Adfa. Thank you.
terceiro lugar, Ricardo Esteves Ferreira, do AFSA. Parabéns, Ricardo. Em segundo lugar, Luís Silva, do AFSA também. Da AFSA. Dá exceção, não é comigo. Dá exceção, não é comigo. Muito bem. Esta já não é mais. Assim. E o campeão nacional, bem do Ponto Fome, bem do Norte, João Magalhães. Parabéns, o João é o primeiro campeão nacional do meu parque de orientação. Parabéns. Podem entregar as medalhas. As atletas femininas, em terceiro lugar, Mariana Moreira do Esporte. Em segundo lugar, Leonor Ferreira, ADN Sesimbra. E em primeiro lugar, campeão nacional, vem do Portugal também, é Inês Augusto. Parabéns, Inês. Está assim constituído o pódio feminino do primeiro campeonato nacional de orientação no Portugal.